praia. Fazer esse chalezinho aqui, que fica num camping em Atibaia. Mas o que é bacana? O que é bacana aqui o espaço interno. São 2 quartinhos, né? Aqui tem esse espaço aqui. Tem a churrasqueira, uma mesa legal, né? Pra curtir. Um banheirinho bem arrumadinho. Cozinha. Uma janela bem gostosa aqui. São vários chalés que tem aqui, ó. Vários chalezinhos. Aqui é um clube, né? Tem piscina, tem quadra, campo. É um clube completo aqui. Ó. E pro lado de cá é tudo madeira. Ó. É a parte do chalé. A lareirinha. Uma lareirinha bem legal. Uma janela bacana que tem ar condicionado, né? Mais um quarto, né? Em cima, subindo aqui tem mais 2 quartinhos. É estilo chalé.